Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, vou postar aqui, eu vou fazer um vídeo de slime. Mas olha, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Vocês vão amar meu conteúdo. Ó, vídeo de slime. Tem aqui a moeba também, só que eu não sei se eu vou brincar com a moeba no vídeo. Porque a moeba faz muita bagunça. Aqui, gente, tá muito grudenta. Gente, tá muito grudenta, peraí. Peraí. Gente, tá dando pra ver aqui, ó. Muito grudenta, muito, ó. Grudentona. Ai. Gente do céu. Bia, grava aqui pra mim. Cadê? Vou ligar a luz, peraí. Aí, gente, melhorou, não melhorou? Ó, tá muito grudenta. Muito grudenta, tá? Você pode pensar que não, mas tá muito grudenta. Tô tirando ela aqui do pote. Tentar, ó. Gente. Ai, tô com medo de botar ela na mesa. Grudar em tudo. Gente, não tá dando certo esse vídeo. Se vocês não gostarem do meu conteúdo, tudo bem. Pelo menos deixa o like pra ajudar, que é conteúdo novo. Dou um videozinho, um shorts e um vídeo que eu tô fazendo aqui agora. Deixa o like, gente, se inscreve. Tô com 11 inscritos só. Não sei nem por que eu tô fazendo isso, né? Gente, tanto vídeo pra me gravar, né, gente? Ela tava fazendo um clique bom ontem. Ela tava ótima ontem. A Bia arrumou ela. Era uma velha da Bia. Ela arrumou pra mim fazer o vídeo ontem. Aí criou meu canal ontem. Aí agora eu peguei ela e tô gravando esse vídeo. Aqui. Gente, a bichinha tá muito grudenta. Aí tem que ficar mexendo com ela. Pelo menos foi o que eu vi no tutorial de fazer slime. De restaurar o slime que eu vi no YouTube. Gente. Gente, tá grudado no pote. Meu Deus, tá grudado no pote. Aqui, gente. Olha isso. Tá desfocado. Gente, eu acho que focou um pouquinho. Gente, é muito gostoso esse slime. Só que não tá fazendo clique porque tá muito grudenta. Aí depois, gente, eu vou fazer parte 2 com ela menos grudenta, que pra gravar fica difícil, por causa que eu só tô com uma mão. Gente, meu celularzinho novo, minhas estrelinhas. Minhas estrelas. Gente, olha isso. Estrelinhas. Aí, as meninas vão comentar. Vão comentar estrela e estrelinhas. Estrelinha. E os meninos vão comentar estrelinhos. Estrelos. Não. As meninas vão comentar estrela e os meninos vão comentar galáxia. Vamos ver qual que tem mais, homem ou mulher. Menino ou menina. Eu acho que tem mais menina, mas eu não sei. Pode ser meio termo os dois. Mas então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau!